The video you're going to watch is part of the Portuguese for Beginners course. And I have amazing news for you. The Portuguese for Beginners course is 50% off. That's right, half the price to start learning Portuguese now. Just use this coupon here at checkout. And guess what? With the same code, you also get 10% off all the shirts in my store. You can learn and show off your love for the Portuguese language at the same time. Hurry though, the deal is only available until the end of the month. So don't miss that chance and enjoy your discounts. A característica de um objeto mais fácil de se descrever é a cor dele. E nessa aula eu vou te ensinar tudo o que você precisa saber sobre as cores, começando com as cores básicas. Azul é a cor do céu e a cor do mar. Verde é a cor das florestas e das folhas. Vermelho é a cor do vinho e dos morangos. Amarelo é a cor do sol e do girassol. E juntando duas ou mais dessas cores, nós podemos formar todas as outras cores que nós conhecemos. Laranja é a cor da fruta laranja. Rosa é a cor de várias flores que existem. Roxo é a cor da uva. Cinza é a cor das nuvens de chuva. Marrom é a cor da madeira. Preto é a cor da noite. Branco é a cor da neve. E além disso, nós temos algumas cores especiais que têm um brilho extra. O cinza brilhante fica prata ou prateado. O amarelo brilhante fica dourado. E nós ainda podemos ter várias variações das mesmas cores. Por exemplo, nós temos cores claras e cores escuras. Azul claro, azul escuro. Verde claro, verde escuro. E para finalizar essa aula, eu deixo aqui um desafio para você. Qual é o nome desta cor em português?